Nesta quinta-feira, dia 30 de março, estarei entrevistando Sandrinha Sargentelli. Ela é embaixadora da cultura no Brasil, escritora, empresária e mãe da Melanie. Lançamento do livro Cartas de um Sargento, tributo ao centenário do tio dela, Oswaldo Sargentelli. Vem comigo nesse sonho. Aguardo vocês. Bum! Explodiu. Fábrica de Sonhos está no ar. Se é sucesso, é aqui. Vem com a gente. É tropical, samba do Brasil, sensacional. Lá vem ela, estou de olho nela. Opa, lá vem ela. Aguardo vocês.